Our first competition will be on still rings, and we have 8 competitors that scored well during the men's team championship final and the rings qualifier. They are just about ready to go. And now, ladies and gentlemen, join us in welcoming the gymnasts. Vamos receber ginastas finalistas da prova de argolas. Pela Grã-Bretanha, Niall Wilson. Competing for France. Pela França, Samir Ait Said. Competing for Brazil. Pelo Brasil, Arthur Zanetti. Competing for Ukraine. Pela Ucrânia, Alek Vendiev. Competing for Italy. Pela Itália, Matteo Morandi. Competing for People's Republic of China. Pela República Popular da China, Yao Juli. And competing for Greece. E pela Grécia, Eleuterios Petronias. Gymnasts may now prepare for competition. Ginastas vão se preparar para o início da competição. Thank you.
Friends for France. Representando a França, apresenta Samir Ait Said. Pedimos para as pessoas que estão usando os flashes fotográficos e as luzes em suas câmeras que, por favor, colaborem com a performance dos ginastas. Retirem o flash de suas máquinas. As luzes do ginásio já são suficientes para que a foto ou o filme saia legal. Obrigado. Ladies and gentlemen, we appreciate your cooperation with not
using flash photography today during competition or at any time inside the arena for the safety of the gymnasts. Thanks again. The score on rings for France. Nota do ginasta Samir Ait Said, da França, 15.500. 15.5. Nas argolas, apresenta, pela Ucrânia, Igor Radivilov. The score on rings for Brazil. Nota de Arthur Zanetti do Brasil, 15.866. 15.866. Thank you.
Europa. Na sacola se apresentou Alegria, da Ucrânia. The score for Ukraine on ring. Nota de Igor Radivilov, da Ucrânia, 15.333. Matteo Morante of Italy, 15.1. Matteo Morante da Itália. Now on rings for People's Republic of China. Apresenta pela República Popular da China, Liao Junling. Thank you.
People's Republic of China. Apresentou pela República Popular da China, Liao Chunlin. Nota de Liao Chunlin da China, 15.166. Now on rings for Greece. Apresenta pela Grécia Eleutherios Petronias. Thank you.
and gentlemen, let's hear it for all of these incredible gymnasts. Parabéns aos ginastas finalistas. Parabéns a todos os finalistas das Atolas. Dentro de instantes faremos a prova de salto. We thank the judges for the men's competition for their work during the rings competition. Thank you.
Ladies and gentlemen, the medal ceremony for the Akesson Rio Final Gymnastics Qualifier 2016 Rings Competition. Senhoras e senhores, a cerimônia de entrega de medalhas do classificatório final da ginástica Akesson Rio. Classificação final das argolas. Receber os medalhistas da prova de argolas. As medalhas serão entregues por Michel Leglis, vice-presidente da Federação Internacional de Ginástica. Bronze medalist representing France. Medalha de bronze representando a França, Samir Ait Said. Silver medalist representing Greece. Medalha de prata representando a Grécia, Eleutherios Petronias. Medalha de ouro e campeão da prova de argolas, representando o Brasil, Arthur Zanetti. Ladies and gentlemen, the national anthem of Brazil. Senhoras e senhores, o hino nacional do Brasil. Thank you.
Senhoras e senhores, com vocês os medalhistas do Aquece Rio. Ladies and gentlemen, the Aquece Rio medalists. For our next event, men's vaults. Senhoras e senhores, vamos receber os árbitros da prova de salto masculino. Masculino.
Jacob Dalton. Pelos Estados Unidos, no salto, Jacob Dalton. For Republic of Korea, Kim Hansel. Pela República da Coreia, Kim Hansel. For Canada, Morgan's Scott Morgan. Pelo Canadá, Scott Morgan. For Ukraine, Oleg Vernayev. Pela Ucrânia, Oleg Vernayev. Representing Algeria, Mohamed Borghi. Pela Argélia, Mohamed Borghi. And for Ukraine, Igor Radivilo. E pela Ucrânia, Igor Radivilo. Gymnasts may now prepare for competition. Atenção, ginastas, preparem-se para a competição. Saltos diferentes e a média dos dois saltos que dá o score final. Jacob Dalton of USA, 14.853. Nota de Jacob Dalton dos Estados Unidos da América, média 14.853.
Republic of Korea. Apresenta pela República da Coreia, Kim Hansel. Thank you.
Open, Canadá, Scott Morgan. Steve Morgan do Canadá, 14.450. 14.450. Now I fall for Ukraine. Apresenta pela Ucrânia, Ayek Beniayev. Thank you.
15.333. 15.333. Apresenta pela Argélia, Mohamed Ortiegui. Thank you.
Esse foi o salto do ginasta da Ucrânia, Igor Radivilov. This concludes competition for men's vault. Let's hear it for all of these talented gymnasts. Vamos dar uma grande salvação, uma salva de palmas para os nossos finalistas de salto. We thank the judges for their work for the rings competition. Convidamos os árbitros da prova de trave de equilíbrio. We will now prepare for the medal ceremony for men's vault. Thank you.
Well, ladies and gentlemen, you have just seen the sixth of our 10 competitions that are coming your way today, all part of the Akese Rio qualifier here at the Rio Arena. We are so glad to have you with us. Senhoras e senhores, essa foi a sexta votação de 10 aparelhos que nós vamos ter hoje. Dentro de 10 minutos nós vamos fazer a cerimônia de premiação e logo em seguida começaremos as provas de trago de equilíbrio. The events that are coming up soon will have women on balance beam, followed by men on parallel bars. Then it'll be the women's competition on floor exercise. And our final event, one of the most exciting, high bar for men. Logo depois da trave de equilíbrio, teremos as barras paralelas no masculino, os exercícios do solo no feminino e, por último, a barra fixa no masculino. We are preparing one of our podiums for balance beam competition, which will be coming up next. And before that begins, we will have an award ceremony for men's balls. Senhoras e senhores, com vocês a cerimônia de entrega de medalhas do qualificatório final da ginástica Akese Rio, classificação final do salto masculino. Please welcome the medalists. Vamos dar as boas-vindas aos atletas medalhistas. As medalhas serão entregues pelo Sr. Steve Butcher, presidente do Comitê Técnico Masculino da Federação Internacional de Ginástica. Bronze medalist representing Ukraine. Medalha de bronze representando a Ucrânia, Igor Radivilov. Representing United States of America. Medalha de prata, representando os Estados Unidos da América, Jacob Dalton. Representando a Ucrânia, Alek Beniev. Ladies and gentlemen,
National Anthem of Ukraine. Senhoras e senhores, o hino nacional da Ucrânia. Thank you.
and gentlemen, we're pleased to welcome our distinguished panel of International Gymnastics Federation judges, led by the president of the Superior Jury, Ellie Clint Kim. Senhoras e senhores, vamos receber as árbitras internacionais que farão o julgamento da prova de trave de equilíbrio. Participating in the women's balance beam final. Senhoras e senhores, vamos receber as atletas finalistas da prova de trave de equilíbrio. For Switzerland, Julia Steintruba. On balance beam for Guatemala, Ana Sofia Gomez. Na trave, Ana Sofia Gomez. For Brazil, Jade Barbosa. Pelo Brasil, Jade Barbosa. For Germany, Pauline Schaefer. Pela Alemanha, Pauline Schaefer. For Netherlands, Leke Wevers. Pelos Países Baixos, Leke Wevers. Representing Brazil, Flavia Saraiva. For Netherlands, Sane Wevers. Pelos Países Baixos, Sane Wevers. For Canada, Isabella Onishko. Pelo Canadá, Isabella Onishko. For France, Marine Brevet. E pela França, Marine Brevet. Gymnasts may now prepare for competition on balance beam. Atenção, ginastas, preparem-se para o início das provas. Thank you.
foi a apresentação de Ana Sofia Gomes, da Guatemala. Sofia Gomes, da Guatemala, 13.966. 13.966. Apresenta, pelo Brasil, Jardim Barbosa. Ladies and gentlemen, a quick reminder, flash photography can be distracting to the athletes. For the safety of the gymnasts, flash photography is not allowed.
Senhoras e senhores, enquanto esperamos o score, por favor, pedimos mais uma vez para que não usem os flashes fotográficos, porque os mesmos estão atrapalhando os ginastas. Obrigado. Traz quatro, por favor. Eu acho que aqui fora, você sabe que a coisa tá. Score on balance beam for Brazil. Nota de Jade Barbosa na trave do Brasil, 12.066. Now on balance beam for Germany. Apresenta pela Alemanha, Pauline Schäfer. For Germany. Apresentou pela Alemanha, Pauline Schäfer. Misschien hebben ze het wel expres gedaan, dan neem ik het vast, hè? Ja.
Like, I'm not sure who you are. Nota de Pauline Scheffer da Alemanha. 13.700. 13.7. Now on balance beam for Netherlands. Apresenta pelos Países Baixos, Dirk Wevers. Thank you.
last beam, the score for Netherlands. Nota de linha que o Evers dos Países Baixos, 14.366. 14.366. Now on balance beam for Brazil. Apresenta pelo Brasil, Flávia Saraiva. Thank you.
representação de Sunny Weavers pelos Países Baixos. For Netherlands. Nota de Samuel Webers dos Países Baixos, 14.800. 14.8. Now on balance beam for Canada. Pelo Canadá apresenta Isabela Nisco. Isabela Nisco, do Canadá. Thank you.
balance beam, the score for Canada. Nota de Isabel Olímpico do Canadá, 14.066. Now a balance beam for France. Apresenta pela França, Marie Brevet. Thank you.
score from France. Nota de Marie Prevê da França. 13.233. 13.233. This concludes competition in balance beam for women. Let's show our appreciation for these talented gymnasts. Uma grande salva de palmas para as finalistas da trave de equilíbrio. And let's show our appreciation for the judges' work for this competition. Thank you.
and gentlemen, the medal ceremony for the Akese Rio Final Gymnastics Qualifier 2016 for balance beam. Senhoras e senhores, a cerimônia de entrega de medalhas do qualificatório final da ginástica Akese Rio. Classificação final da trave de equilíbrio. Receber e dar as boas-vindas às medalhistas. Rio.
with us here in the Akese Rio Qualifier. Senhoras e senhores, nosso muito obrigado pelo prestígio, a nossa ginástica, e avisamos que a próxima sessão são nas paralelas masculinas, começará às 20h30. Our next session will begin at 8:30, and we will start off with parallel bars for men, go to floor exercise for women, and finish up strong with high bar for men. Depois das barras paralelas, teremos o solo feminino e a barra fixa no masculino. We hope you'll be able to join us for the 8:30 start of parallel bars.
sou.